flores igual do pé do mamídia, só que não é mamídia, hein? E dá encaixe. Não sei.
É camuflado, hein? É camuflado, hein? Mansinho, 50 centímetros mais ou menos.
Borboleta esquisito, asa grande, corpo pequeno. Nunca tinha visto a centopeia gigante aqui, hein?
você me encontrou. Eita. Tá sentando a pé gigante, hein?
Não tem como chegar lá perto, hein? Essa floresta é gigante, hein?